Vanderlei. Veja bem, sendo sincero, as duas equipes, Santos e Palmeiras, foram projetadas por mim. Se der Santos ou Palmeiras, vai dar Vanderlei. O Palmeiras só chegou à final da Libertadores graças ao meu projeto. Esse jateta, esse espangaré só chegou na final por minha causa, caralho! Alto amigo de casa, você que tá se coçando o saco, você tem que fazer aí, que nem eu, amigo. Me tirar de narrar a final da Libertadores, amigo. Eu lá quero saber de Palmeiras, eu lá quero saber de Santos, amigo. Eu quero é que se lasque os dois, amigo.